Companhia dela Unipessoal abandona projeto construção cemitério público Fon Metinaro. Governo e o Ministério da Administração Estatal contratam na companhia local dela Unipessoal onde constrói cemitério público Fon Metinaro, mas para dar um projeto referido, também há item para ater o RAI e a Bioqui Laiha. Orçamento do meu governo local para cemitério Fon Metinaro é quase rico a Tosrua. Relaciona a situação, né, diretor de Direção Nacional Administração Local, Elísio Verdeal dos Santos, explica. Companhia Delon, Laos, abandona projeto construção cemitério público Fon Metinaro. Mas bem, governo, uma cidade foi autorização para a companhia refere a tuhalar o serviço, tamba ize se halo ulu atero. O serviço ainda não se halo. Só que no processo da Lao, tamba Raine, problema aí, primeiro levantamento Raine la base da né, então, minha desenho, né, lá inclui aterro Raine, aterro Raine, quer dizer, orçamento nega lá, a companhia deve uma operar, né, e a bioquilha lá, aterro Raine, então, ela vai levar o bote já. Solução saída, então solução acompanhamos lá com o serviço para falar a terrorite será que a item bioquila então né, também era né, né, parado né, né, e companhia Rajão do momento do levantamento terreno lá incluída né, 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 rai né, clear no babai então afeta ba com orçamento é desenho né, agora de razão ainda né, o Ministério Estatal intervém para depois uso instituição gestão de equipamento para depois ser uma bateria, será que consegue ater ou não, agora halo handover ou não, vamos no Cipudile, mas volume é latuir terreno rai né, quer dizer que metade de ora metade né se vai acompanhar la coi responsável do boate agora a ter né tem que ter o completo tudo o desenho né landscape né outro mas foi embele halo serviço e a rain né lete de sentido né essa né antes né ministro da administração estatal explica o governo assinou na contrato com a companhia ida a tu cria condição e arredor cemitério o Fon Metinaro também cemitério público becusi laia ona espaço. Ter contrato entre governo e companhia dela Unipessoal, construção ba cemitério Fon Metinaro né, a rua e a loron sanure senualo fulang novembro, tinan rihun rua ronure sin ida, to loron sanure senualo fulang novembro, tinan rihun rua ronure sin rua. Cemitério público Fon Metinaro né, ocupa rai hectare sanure sen lima, no cemitério Fon né, no dar último cemitério público ba município dele. Abraão Amaral, GMN.